Talvez esta música agora ajude. É o tema que gravámos recentemente, pusemos na net. Chama-se Angered by News. Queremos agradecer à Isca por aceder o espaço. É sempre, não canso de referir, sempre para ter um espaço onde tocar e que apoia a música e as artes. Salve de palmas para eles. Salve de palmas para a portuguesa Distortion Bookings. E um especial aplauso, quero ver um aplauso forte para os K-Pop Note, que infelizmente é o último concerto. Mais alto, mais alto, mais alto, mais alto. Outro tema chama-se Lost Life. Thank you.
que é calminha. Vamos tocar uma. É para partir pernas esta, não é? Thank you.
Abraham sem crise, tem que ser agora. Oh, que falhaço. Já não é como antigamente. Vamos tocar a última. Ei! Ei! Temos de tocar sempre. É, chama-se Vanic. Chama-se Pânico. We are.